As cadeias. E troquei umas por outras na minha ignorância. E cadeias elas são, e nunca deixarão de ser. Na minha ignorância ou inconsciência, ou se cadra no meu desespero e terror, troquei as minhas cadeias e fico encadeado, acorrentado, cativo, simples ser humano e perdido, como a todo ser em todo o mundo, como as estrelas em planetas, ou as formigas degradadas ao chão apegadas, como as flores de uma planta que arde sob o sol do meio-dia, ancorada para sempre na beira do deserto. Cuidava eu que, correndo e fugindo, elas se dissolveriam, ou por menos se volveriam invisíveis. Mas não por não mirar para elas, elas deixaram de existir. E isso a mim eu não queria admitir. Aliás, tirei-nas do meu ainda viçoso corpo. Desaguilhoei-me, livrei os meus tornozelos do peso do frio ferro, os meus pulsos do ferrolho das algemas, os meus olhos e ouvidos daquilo que me impunham em silêncio brutal. E botei a correr. Primeiro por a estrada fora, depois por a várzea deserta, e mais logo por as areias do deserto, por entre as ondas do mar casqueiro de espuma salgada, que o seu sabor me parecia aquele que devia ser outorgado a liberdade. Mas errava, eu me enganava. Troquei as cadeias de uma terra por as de outra, e depois por as de mais uma outra, e sempre encadeado me achando tanto tinha por onde eu for. Demorou algo eu me decatar de que não podia caminhar, nem viver sem cadeias, tão afeito estava eu a elas. A dilação do tempo que eu imaginava não era exercício de libertação ou budismo amigo, mas imobilidade fatalista de escravo e assobalhado neno, logo homem e mesmo velho. Levei sempre canda mim esses beços adquiridos em exercícios de dominação progressiva, que eu raramente identificara como bondade ou fraternidade, ou mais aceitação da realidade. Fora tudo mais uma argalhada, secada e herdada, que as cadeias era eu que as aceitava como enfeites naturais do meu vestir humano. Eu não queria ver mais dentro de mim que eu estava a me degradar, ao ponto de um dia ter de mudar. O A por o E de me degradar. Escravo fora e escravo remanesceria, por muitas ilusões a farrapos de gaitas e outros instrumentos feitos com sinais escritos e não falados com que me evitasse. Escravo era. A fugir com toda a minha escravidão, levando-a por o mundo fora, como se fosse um património de que me orgulhecer, e não uma vergonha, a vergonha desfeita da minha raça. Troquei de cadeias, mas eu permaneci escravo. Vela que eu salme de todas essas operações de deslocamentos, tretas escritas e planejadas, argalhadas próprias e alheias, sempre olhar o longínquo com grande desamor do passado, porque me lembrava o que eu era e sabia eu no meu eu mais interior nunca deixaria de ser. Machinei por fora de tirar as cadeias, e por dentro sabia, se eu isso agora, sabia que outras me deviam ser apreixadas, para encher esse baleiro de saudades de escravidão funda que eu carregava canda mim, sempre. Machinava eu muito superficialmente, se cadra simplesmente para encher o horror vácuo do presente, que era livre por me livrar das velhas cadeias. Imaginava-me eu, e por vezes achava-me, em verdade, livre por tirar esses ferros a correntes velhos, essas cordas que eu satisfeito via se descomporem e apodrecer nas minhas rejas mãos. Mas logo umas outras apareciam-me ao longe, no horizonte segundo caminhava, e não podia me impedir de as provar, de ver como se me ajustariam das minhas novas carnes e peles, que tinha eu
sem sabê-lo, saudades das cadeias. Ele aqui todo o valor desta desfeita de homem que sou, todo o mundo virtual de liberdade sem amo, para me achar finalmente preixoado mais uma vez, em cadeia de chupela nova, mesmo enfeitado de pedras luídas por vezes, de arquitrabes de madeira velha ou de painéis novos e revoluxentes, que ocultavam os meus espaços, e faziam do meu isolamento, outras vezes, uma gaiola de ouro. Mas assim que ia me cansando dessa novidade, assim que ela deixava de ser ela para se tornar mais uma outra velha argalhada, eu acordava do meu sonho de tolémia e, olhando para as minhas mãos, descobria, chorando, as minhas algemas, os meus grilhos, me engolmando para os meus pés. Não fizera falta tanta argalhada para dar no mesmo, exclamava eu, mas ninguém me ouvia, e nem eu mesmo me ligava para mim, que os meus choros se tornavam logo silêncios, a curiosidade por a natureza dos processos que eu sofria. Troquei umas terras por outras, umas gentes por outras, um eu por um outro eu, ou outros eus por fora, mesmo por outras falas com que artilhar o meu fútil matinar, para afinal, depois de tanto esforço em uma tal autodiáspora, me descobrir tal como era, é que tal como o fumo ainda era, é de certo que haveria ser. Mal é o dia que decidem tirar essas cadeias, que decidem fugir, riscar de contado, em vez de pegar nelas e de erguê-las no ar, bradando a maldição dos falsos deuses todos, para acribá-las de vez com toda a muita força que eu ainda tinha na minha humanidade. Na minha humanidade. De certo que neste meu dia todos os homens seriam livres.